Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo Bloco Social. Fim de semana de luto na política brasileira. Faleceu Levi Fidelis, ex-candidato à presidência do Brasil. Quer saber tudo? É novo por aqui? Então curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal Bloco Social Notícias começando. Oi, gente. Levi Fidelis, ex-candidato à presidência da República e fundador do Partido Renovador Trabalhista Brasileiro, PRTB, conhecido também por defender uma proposta de aerotrem entre São Paulo e Rio de Janeiro, morreu na noite desta sexta-feira, 23, aos 69 anos. A causa da morte não foi divulgada, mas boa parte da imprensa especula-se que ele teria morrido de Covid-19, já que o político estava internado há cerca de um mês em um hospital em São Paulo. Segundo a nota, é com profunda dor e pesar que o PRTB, por sua diretoria, comunica o falecimento do nosso líder, o fundador e presidente nacional Levi Fidelis, ocorrida nesta sexta-feira na cidade de São Paulo. Fidelis também fundou o PL, o Partido Liberal, e concorreu a 14 pleitos eleitorais sem nunca ter vencido nenhuma eleição. Antes foi também jornalista com passagens pelo Correio da Manhã, Última Hora, além de TVs como Band e SBT. O vice-presidente do Brasil, Hamilton Mourão, é filiado do PRTB e homenageou Fidelis na internet. Vários políticos sabem que o Fidelis era super conhecido. Em 2014, após falas homofóbicas, ele teve o seu maior número de votos no Brasil, 440 mil para a presidência da República. Mas é triste. Curte, comenta, compartilha, não esquece, se inscreve no canal Bloco Social Notícias.